Bem, vamos iniciar agora com a metodologia propriamente dita, para vocês entenderem como é que vai funcionar o nosso curso. E é muito importante que você siga passo a passo todas as instruções para que você consiga tirar o maior proveito possível de todo o conteúdo do nosso curso. Ok? Então, olha lá. A gente vai ter alguns formatos parecidos com esse, tá? Mas vocês vão ver que a tela vai mudando de acordo com a necessidade, do que precisar ficar mais destacado ou não para vocês, as correções, enfim, uma série de fatores, tá? Então temos aqui, por exemplo, essa Welcome Class, que é a aula de boas-vindas, e a gente começa com números, que são muito básicos, a maioria das pessoas já sabem, mas eu preciso me certificar que todos vocês estejam no mesmo nível, tá? E principalmente que vocês vão ver que as aulas eu começo falando, não, Video 1, Video 2, ou seja, Vídeo 1, Vídeo 2, para vocês se localizarem e entenderem em qual parte eu estou me referindo, tá? Então, a gente vai começar com os números e vou pedir para que vocês repitam, tá? Esse é um ponto muito importante, por mais que pareça que não, é necessário que vocês repitam sempre, sempre, sempre as perguntas que eu te fizer. Então, quando você responder, não só escreva, mas também fale, para que chegar na hora dos exercícios de áudio que você tem que me mandar para eu analisar a sua pronúncia, se você deixar só para a aula do exercício, certamente vai dificultar o seu trabalho, tá? Então, eu costumo falar, independente se tem seu marido, seu filho, sua filha por perto, não deixe de pronunciar, tá? Vocês vão ver que automaticamente o seu cérebro ele vai internalizando aquilo ali de uma forma natural, ok? Então, vamos passar bem rapidamente pelos números, tá? E logo em seguida a gente vai fazer alguns exercícios para vocês entenderem essa questão da metodologia. Ok? So, I will say the numbers and you please repeat. I say and you repeat the numbers. Ok? So, let's go. One. Two. Three. A questão da pronúncia, muita gente tem dificuldade com relação a esse TH, tá? O TH, nesse caso, você põe ele na ponta debaixo dos dentes superiores, aqui, ó. Three. Então não é free com som de F, não, que seria free de livre. Não é tree com som de T, que senão seria árvore. É three, tá? Você vai ver que você vai colocar a língua na ponta do dente e a sua língua vai sair entre os dentes, ó. Three. Three. Ok? Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. 12. 13. Mesmo caso do 3, a posição da língua. 13. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19, 20. Você pode pronunciar 20 ou então 20, ok? Assim como em português temos, oh, eu vou à padaria, nós brasileiros falamos, o Cristiano Ronaldo, que é português, provavelmente levou à padaria, né? E não que um seja certo ou outro errado, são apenas sotaques diferentes. Então, 20 seria mais americano, 20 mais britânico. E daí para frente também você pode escolher, por exemplo, 21 or 21, sem problemas. 22, 23, 24, 25, 26, 27.
28, 29. Virou agora? Eu falei 20. Então, tanto faz. 29, 30. Okay? So, these were the numbers from 1 to 30. Okay? Então, para vocês se localizarem onde é que a gente está. Ok? E aí, falando da metodologia propriamente dita, nós temos a seguinte situação. Tá? Se vocês repararem agora no canto inferior direito, nós temos lá teacher, teacher, student, student. Sabendo que teacher é professor e student é estudante, obviamente onde tem teacher é algo que eu vai estar falando. E student é algo para você praticar, falar, escrever, de uma certa forma copiando o modelo, tá? Então como é que vai fazer isso? Sempre que eu te fizer uma pergunta, antes de eu fazer essa pergunta, eu já vou te dar como é que você se responde. Só que naquele momento eu vou estar usando a minha verdade. E você vai simplesmente ter que alterar para a sua verdade, tá? Imagine que eu estou falando inglês agora e eu falo assim: meu nome completo é Bruno Ilânio de Aguiar Novaes. Qual é o seu nome? Ou seja, eu te perguntei qual é o seu nome, mas antes eu já te mostrei como é que responde de uma forma natural. Eu falei, meu nome completo é Bruno Ilândia Guiar Novaes. Então você vai ter que apenas passar aquilo para a sua verdade. E é exatamente esse primeiro exemplo que temos, tá? Então, gente, na hora de responder, respondo e não esqueçam de falar, pronunciar. E vocês vão ver que eu sou muito chato com isso, porque eu sei que lá na frente isso vai fazer uma diferença enorme em todo o seu processo de aprendizado, ok? Então, eu começo com essa primeira parte do teacher, dando um exemplo. Oh, my full name, my complete name, okay? My full name is Bruno Ilânio de Aguiar Novaes. What's your full name? Aí você tem lá, student. Então, nesse momento, sempre que você for estudar, como a gente disse no vídeo anterior, você precisa de um papel, de um papel não, perdão, de um caderno, tá? Que é para as suas folhas não ficarem soltas, e sempre que você quiser estudar novamente, você voltar e estar ali organizado. De preferência, você anotar qual vídeo que é daquela aula que você fez a anotação, para se você precisar repetir a aula, é só você olhar ali onde é que você quer, ok? Então, nesse primeiro momento, no student, é bem facinho, porque eu já coloquei, além de eu ter falado antes, eu repeti escrito aí para vocês. My full name is. Então, vocês vão ter que apenas completar com o nome de vocês. Então você vai falar: My full name is João Pereira da Silva. My full name is Anderson de Oliveira Aguiar. Tá? Então aí você vai transformar na sua verdade. E logo em seguida tem um novo student que está escrito assim: Write it complete. Write, de escrever, complete. Ou seja, agora você vai praticar escrevendo a frase como um todo, não só o seu nome. Você vai escrever no seu caderninho aí, logo onde você só colocou João Pereira da Silva, agora você vai colocar: My full name is João Pereira da Silva. Ok? My full name is Pamela de Oliveira. Estou pensando no Oliveira aqui toda hora, né? Enfim, Pamela de Oliveira Nunes, por exemplo. Ok? E escrever completo. Tá? E eu tenho mais alguns exemplos para a gente começar a entrar nessa metodologia, para que vocês fiquem afiados e comecem a fazer de uma forma natural. E vocês vão ver que vai ser gradativo a questão da minha passagem. Eu começo, a cada aula eu vou estar falando mais inglês, mais inglês, mais inglês, e vocês já vão automaticamente estar entendendo de uma forma mais natural e de uma forma melhor. Ok? Então, mudando de página aqui, temos vocabulary. Ok? So again, I will say and you repeat, okay? French fries. French fries. Ah, Bruno, mas eu aprendi que é potato. Na verdade, potato é quando você vai no supermercado, no sacolão, tem lá ela naquela forma natural, é potato. Mas ela preparada se fala French fries, ok? Bruno, mas eu já vi que pode ser chips. Sem problemas. Questão de diferença de inglês americano e inglês britânico, tá? Não se preocupem com isso neste momento. Vocês vão ir adquirindo esse vocabulário passo a passo, ok? So repeat. Dancing. Dancing. Swimming. Swimming. Ok? E aí, por que que eu dei esse vocabulário?
porque vocês vão ver que tudo tem ligação à medida que a gente vai fazendo os exercícios, as aulas, tá? Então, aqui nesse exercise number two, nós temos teacher, a minha fala. Olha lá. I like, just like on Facebook, okay? Oh, I like pizza, I like films, and I like football. Okay, so I like pizza, films, and football. And you, what do you like? Então, reparem que na parte de cima eu já dei três vocabulários de coisas comumente compartilhadas pelas pessoas que elas gostam, né? A maioria das pessoas gosta de French fries, dancing, swimming. Aqui no meu exemplo, logo abaixo, mesmo sem foto nem nada, eu dei palavras parecidas com o português, os chamados cognatos, que com certeza você consegue inferir o significado. Pizza, films and football. Okay? Então só aqui a gente já tem seis opções de vocabulários para você responder. Tá? É possível que você não goste de nenhuma dessas seis? Sim, é possível. Ah, Bruno, como é que eu faço? Não precisa desesperar, né? Nesse momento, o ideal é que você entenda essa questão do oh, I like e blá blá blá, tá? Ah, mas Bruno, eu queria colocar alguma coisa específica, eu gosto mesmo aqui. Como é que eu faço? Não tem problema. Deixa aqui nos comentários, pergunta, Bruno, como se diz tal coisa? E eu vou responder para você. Ou até mesmo nesse caso, você pode procurar aí um dicionário online, um Google Tradutor, que não tem problema, tá? Importante que você vai estar adquirindo estruturas, vocabulários de uma forma simples, ok? Então, I like. E aí, aquele mesmo esquema, no student, no primeiro student, eu já coloquei I like. Então, no seu caderninho, você só vai escrever. Vamos supor que você queira falar que você gosta de nadar, você vai falar I like swimming. Ai, Bruno, mas, olha, eu gosto de nadar. Esse de, onde é que fala? É por isso que eu falo que a gente não pode ficar muito preso à tradução, tá? Nem, no inglês não precisa de uma preposição nesse caso. Simplesmente falar I like swimming, I like football. Pronto, não tem muita conversa. Então, aquilo que eu sempre falo, inglês é inglês, português é português. E isso vai ser natural, ok? E aí embaixo tem o famoso write it complete. Então, aí você vai escrever no seu caderninho. I like swimming. Sei lá, seja lá qual tenha sido a sua opção, tá? Então, primeiro, I like já está pronto, você só completa lá, onde tem os meus três pontinhos. E depois você põe no write it complete, I like blá blá blá. Ok? Então, basicamente, é assim que a gente vai funcionar. E, obviamente, que à medida que as aulas forem passando, a gente vai incrementar novas coisas, mas o básico é vocês entenderem isso aqui. Ok? Então, entrando de fato na Unit 1, unidade 1. Ok? So, hello, I am Bruno. Hello, I am Bruno. Ok? So, you have this video number 1. Olha lá, você vai ver que tem video 1, video 2, video 3. E nessa primeira aula eu vou falar de todos eles, mas eu não vou ficar falando só video 1, video 2. Isso é simplesmente para, se você tiver alguma dúvida específica, eu fui separando as partes para que você me mande bem exatamente. Bruno, tive dúvida no video 2. Mesmo que a aula tenha sido sobre até o video 10, se você falar que foi só no video 2 que você teve dúvida, eu vou saber te explicar com mais especificidade, ok? Então, Video 1, teacher. Hello, my first name is Bruno. My name number 1. Remember, full name complete. Bruno Ilan de Guiar Novaes. First name, Bruno. Ok? And you, what's your first name? So, student, oh, my first name is Tatiana. My first name is Tel. Ok? So, first name, repeat with me. First. And now repeat the sentence complete. My first name is blah blah blah. Okay? Excellent. So number one we have lá na primeira, my first name is, tem os três pontinhos, só você completar. No segundo, você vai escrever no seu caderninho. My first name is Andrea. My first name is Pedro. Okay? And we have video number two. Okay, video number two now. You say, how are you? Oh, so it's 7 o'clock now, this moment. It's 7 o'clock. And at this moment, I am fine. I am happy. Okay? And you, how are you? Oh, I'm fine. I am bad. I am so. So you have three possibilities. I am fine. I am bad.
and I am so so. So, lá no student, você só vai escrever I am, blá blá blá. Então, vai colocar como é que você está nesse momento. Ok? E embaixo, write it complete. I am, blá blá blá. Ok? And we have video number 3. Ok? So, video number 3, we have this situation. In 1983, my mother was pregnant, okay? There was a baby inside my mother. The baby was me, okay? And in 1983, I came to this world. And this situation was in Belo Horizonte. So, I am from Belo Horizonte. I am from Belo Horizonte. And you, where are you from? Oh, Bruno. I am from Salvador. I am from Curitiba. I am from... Okay? You decide. And then you write it complete. Oh, Bruno. I am from Rio de Janeiro. Okay? So, write it complete. Alright? So, next page, we have jobs. Okay? Vocabulary for jobs. Jobs is like occupation, okay? So, your profession. For example, I am a teacher. You are a student. As pessoas confundem. So, jobs is occupation. Um student, normalmente, ele não recebe. Mas, não deixa de ser uma ocupação. Então, é considerado job, okay? So, I will say some vocabulary, and I want you to repeat after me. Teacher. Look the pronunciation. Teacher. No. Teacher. Politician. Politician. Like Barack Obama, Michel Temer, Dilma, Aécio. Essa confusão toda. So, politician. Football player. Football player. Student, student, bus driver. O driver é o motorista. Aí, bus é ônibus. Então, se for um motorista de táxi, taxi driver. Se for um motorista de caminhão, truck driver. Ok? Então, driver é o motorista. E o que vem antes é que qualifica que tipo de motorista. Aqui demos exemplo de um motorista de ônibus. Bus driver. Tennis player. Tennis player. Engineer. Engineer. Um pouquinho mais complicado de pronunciar, mas nem tão difícil. Engineer. Policeman. Policeman. Cuidado para não confundir com lá de trás, Barack Obama era politician. Agora é policeman. Photographer. Photographer. Taxi driver. Olha o exemplo que eu tinha dado. So, taxi driver. Singer. Singer. Muito importante notar que em inglês não existe como em português essa questão de palavra masculina ou feminina. Então, sei lá, Ivete Sangalo is a singer, Roberto Carlos is a singer, Michael Jackson is a singer. Não tem diferença, ok? Algumas pouquíssimas palavras têm, não que seja um feminino ou outro masculino, assim, em termos de da classe gramatical da palavra, mas existem duas palavras para algumas algumas ocupações, tá? Mas que não venham ao caso aqui neste momento. Chef. Chef. Lawyer. Lawyer. Lawyer is advogado, ok? Doctor. Tem até, a gente vai mais pra frente. E quando eu falar isso, lá na frente, provavelmente você vai ter esquecido isso aqui que eu vou falar agora. Mas, doctor, quando a gente pensa,
parar para analisar ela em português, dá uma impressão de ser uma palavra masculina. É um doctor. Tanto faz se é um homem, se mulher, é doctor. Ok? Salesperson. Salesperson. Que é o vendedor. Ok? Actress. Like Vera Fischer. Paulo Oliveira. Ok? So, actress. And actor for boys. Like Johnny Depp is an actor. Ok? Então, aqui temos um exemplo que existe uma palavra para cada. Para cada gênero, tá? Mas é aquilo que eu falei. Não é igual em português. Ator, atriz, cantor, cantora. Não. Simplesmente actor, boys, actress, girls. Ok? Journalist. Journalist. Magician. Magician. Accountant. Accountant is contador, ok? Is accountant. And secretary, ok? Secretary. So here, examples of jobs, alright? So check in this video number 4, ok? We have Ronaldo is a football player. Dilma is a politician. And I am an English teacher. Okay? So we have this situation. Essa é uma parte muito simples, mas que muita gente confunde. Então vocês notaram lá no exemplo que eu dei? Deixa eu até voltar para vocês verem. Teve lá a football player, na hora que eu falei do Ronaldo. A politician, na hora que eu falei da Dilma. Na hora que eu falei de mim, eu falei an English teacher. Ah, qual que é a diferença? Os dois são artigos, significa um, uma. Isso quando a gente traduz para o português, porque volto a frisar, em inglês não existe essa diferenciação. Mas enfim, o a significa um ou uma, o and significa um ou uma. Qual que é a diferença? Depende da próxima palavra, tá? Se ela começa com um som de vogal ou com um som de consoante. É muito importante vocês prestarem atenção que eu estou falando do som. Tá? Muitos professores, muitas escolas ensinam errado. Falar, antes de palavra com consoante é A, antes de palavra com vogal é N. Não. É o som que você tem que prestar atenção, porque existem algumas exceções. Tá? Então, quando eu falo politician, esse p, o som do p, politician, é um som de vogal ou um som de consoante? É um som de consoante. Então, eu falo a politician. Football player. Isso é um som de vogal ou um som de consoante? De consoante, então eu falo a football player. Mas quando eu falo English teacher, que é professor de inglês, esse n, e, som de vogal ou de consoante? De vogal. Então eu falo an English teacher. Ok? Então, aqui no video 5, nós temos o exemplo lá. Deixa eu ler aqui, perdão, só um minutinho. I am an English teacher. And you, what's your job? What's your occupation? Então, student, tivesse I am a or an, aí vai depender de qual for a sua ocupação, para você falar, I am a football player. Ou então, I am an accountant. Or I am a lawyer. Tá? Se a sua ocupação não tiver nesse link, pode pesquisar ou pode me mandar aqui nos comentários que eu já escrevo para vocês. Ok? Então, I am a ou então I am an. Tanto na parte de cima quanto no write it complete. Ok? E agora a gente já vai começar a colocar um pouquinho em prática isso que a gente viu de uma forma mais contextualizada, tá? Então, vocês vão reparar que em pouco tempo a gente já viu algum vocabulário, alguma estrutura e que você já vai colocar em prática, tá? Então, temos aqui: listen and read the conversation. Ok? So, we have a picture. Ok? Have a picture and you have two people, right? Two people in the picture, one boy and one girl. Okay, so look, the boy's name is John and the girl's name is Mary. Okay, so listen to the conversation. Okay, hello,
My name is John. What's your name? Hi, my name is Mary. How are you? I am fine. And you? I am fine too. Where are you from, John? I am from Brazil. Are you from Brazil too? No, I'm not. I am from Canada. Nice to meet you. Nice to meet you too. Ok. A minha sugestão é, vocês têm agora o arquivo MP3 dessa conversa, que vocês escutem ela e repitam, escutem e repita para praticar a pronúncia. Já vocês vão ter que me enviar um áudio para eu fazer uma análise da sua pronúncia e consertar onde for necessário, ok? Mas é importante você já praticar. Então, repare, em todo esse diálogo, a maioria dele a gente já trabalhou previamente. Então, você já chega aqui com uma facilidade maior. A única coisa que eu coloquei de propósito diferente foi o nice to meet you. Oh, Bruno, what is nice to meet you? Imagine the situation. I go to a nightclub, okay? To dance, nightclub. And so, there is a beautiful girl, okay? So, I look at the girl looks at me, and I say, oh, let's have a conversation. I go there and say, oh, my name is Bruno. What's your name? Oh, my name is Tatiana. Oh, Tatiana, nice to meet you. Oh, Bruno, nice to meet you too. Ok? Então, seria o prazer em conhecer. E na frase de baixo, a pessoa responde, nice to meet you too. Então, a gente já consegue perceber que esse too é de também. Oh, prazer em conhecer você também. Nice to meet you too. Ok? So, this is the conversation. Alright? And here, we have one exercise. Tá? A gente vai ter esse complete the conversation. Então, aqui a gente tem uma conversa, só que agora entre Bill and Anna. Muito parecida, very similar to the previous conversation, ok? E eu gostaria que vocês completassem baseado naquela conversa anterior, tá? Então, eu vou mudar a minha tela aqui para ficar maior, e assim que ficar maior também, eu vou colocar uma outra tela do texto antigo em comparação. Então, você vai tentar completar sem olhar. Mas, se precisar, não tem problema nenhum em você olhar a conversa anterior para tentar encaixar e começar a perceber como funciona, ok? Então, eu vou trocar aqui. Então, agora a gente, para cima tem a conversa que a gente viu e embaixo o exercício que você precisa completar, tá? Então, neste momento, eu quero que você dê um pause para você escrever as suas respostas no caderno e logo em seguida, pode dar o play novamente para a gente poder fazer a correção, ok? Então, dá o play aí que eu estou te esperando. Alright, so we have the conversation. Hello, my name is Bill. Ok? Lá pra frente, já a gente vai ver que pode abreviar também o name com isso. Você pode juntar e simplesmente colocar o name, um apóstrofe e o S. Então ficaria my name's Bill. Tanto faz. What's your name? What's your name? My name is Anna. Where are you from? Okay, where are you from? I am from Argentina. And you? Is and you, ele serve para devolver qualquer tipo de pergunta. Então, você me faz uma pergunta, por exemplo. Hey, what's your name? Eu falo, Bruno. And you? Ou seja, e você? Oh, my name is Juliana. Okay? Se você perguntar como é que eu estou. How are you, Bruno? I am fine. And you? Estou devolvendo a pergunta, seja lá qual for a pergunta, você pode devolver. Então, I am from Argentina, and you? I am, deixa eu trocar aqui, I am from Brazil. How are you, Bill? How are you? Fine, bad, so-so. How are you, Bill? E aí o Bill vai responder. I am fine. And how are you? Aqui ele repetiu a pergunta completa, mas ele poderia simplesmente falar, and you? Ok? E a pessoa responde, I am fine. Poderia usar aquele tudo também, eu estou bem também, só que aqui, apesar de só ter três espacinhos, você poderia falar, I am fine too. Ok? E logo em seguida a pessoa vem para o nice to meet you. Oh, nice to meet you too. Nice to meet you too. Ok? Então, eu vou ler agora a conversa sem nenhuma
interrupção para vocês perceberem as pronúncias, ok? Hello, my name is Bill. What's your name? My name is Anna. Where are you from? I am from Argentina. And you? I am from Brazil. How are you, Bill? I am fine. And how are you? I am fine. Nice to meet you. Nice to meet you too. And now, video number 7. Listen to the alphabet, okay? A, B, C, D, the alphabet. So, I will say, and you repeat the pronunciation. Vocês vão ver que logo embaixo tem como se fosse uma palavra. Na verdade, é uma coisa meio aportuguesada que eu mesmo fiz, que é para vocês entenderem e memorizarem melhor a pronúncia of the letters, ok? Of the alphabet. So, repeat. A, B, C, D, E, F, G. Olha a diferença do D, G, D, D, G, G, D, D, G, G, D, G, H, I, J, K, L, M, N. So, olha a diferença. M, N, M, N. Assim como em português também acontece, né? Você está soletrando alguma coisa para alguém. Ah, não, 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 M. N, não, M. M, M de Maria. Or, M. Mas, precisa saber essa diferença. M, N. O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok? Então, this is the alphabet. Ok? And we have this situation here. Look, video 8. My name is Bruno, and I spell this way. B-R-U-N-O. Ok? Or, for example, this is a desk, and it's spelled D-E-S-K. This is spell. Ok? And how do I spell your name? How do I spell? Então, é importante que você, agora aqui, procurando no alfabeto, realmente só letra o seu nome para começar a identificar algumas letras. Ideal, se você chama Andrea Mendes Souza, só letra o nome inteiro. Então, não só o André, faz o André, Mendes e o Souza, para você praticar e já memorizar isso aqui, ok? Então, aqui embaixo, how do I spell your name, you will spell, ok? Bem, então, essa foi a primeira aula, já temos algum vocabulário aqui, e para internalizar isso, é importantíssimo que você faça alguns exercícios, tá? A parte de exercícios, provavelmente, ela é mais rápida um pouquinho, mas você precisa fazer. Então, antes de ir para o próximo conteúdo, vai ser só você clicar para ir para o próximo vídeo, que já vai ter os exercícios e a correção, e a gente já volta com matéria nova, ok?